Hear me out as I can. Every doubt in my sense. All these spins paid, all the units played, all the yos and remiss. Let me make an attempt, as I love in my tense. Take it this way, made a mistake, now I'm all in the fence. No, we can't walk around and leeway. Briefcase, fill it up with all the things you ever doubt. These games should have ended, please thanks. No pretending, replay how it's been and if it's worth the run around. Well, let me think, working to the bone, I couldn't call it though it seems. I can't go a day without a thought of being weak. So who am I? Boa noite a você que está ligado em nossa transmissão. Estamos aqui naquele famoso clima de chove não molha das últimas horas. Com o tempo às vezes dando uma clareada, às vezes chovendo forte. Apesar do tempo pouco firme, o juiz acaba apitando uma falta. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Fez o lançamento para frente. Anderson. O Bragantino está com uma boa sequência em casa, hein? Sem derrota nas últimas 5 partidas. Desarmou o adversário e saiu com ela. Mandou a bola para o ataque. Lançamento por entre a defesa. Marcelo. Passou pelo marcador. O Bragantino não consegue ficar com a bola. O que está acontecendo? Vai fazer! Outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Está inaugurado o marcador. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. O Bragantino está com a defesa mais badalada do momento. Parece uma muralha, não sofreu gols nos últimos 5 jogos. O Bragantino tem a melhor defesa da liga. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. O goleirão mandou lá pra frente. Bola vem a batida! A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. A metida de bola. A posição é boa. Mandou na área. Lava ela pela lateral. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Metida de bola ali para o companheiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. O lance está parado, marcado impedimento. Marcelo jogou a bola lá para frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada.
Buscou o companheiro pelo alto. É tiro de meta, meus amigos. Chutão pra frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Acabou o primeiro tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o ritmo, manter o ritmo. Tá 1-0 até aqui. O segundo tempo promete. Opa, o segundo tempo já está rolando. O jogo certamente vai ficar. Chegou pesado e fez falta. Fábregas. Felipe Anderson. Limpou a área ali atrás. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Fábregas tentou a metida de bola. Deixou para trás a defesa. Está em boa posição. Felipe Anderson. Lá vem a bomba. Gol! Que golaço. E a coisa só melhora para eles. Fábregas estava atento ali para pegar o rebote do goleiro. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. 2-0 e o adversário não consegue reagir. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. Para mim, a falta foi bem clara. Falta está marcada. Que banca! Mais um chute. Sobrou para ele na medida. Gol! O time estava mesmo precisando desse gol. Que beleza! O goleiro soltou a bola. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora sim, é outro time. A batida! Defendeu! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Lá vai ela pela lateral. Apitou ali o juiz. Falta marcada. E ele tenta afastar o perigo. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Jogou na frente pra ver o que dá. Mandou por cima. E a bola chegou nele. O Bragantino colocou o sangue novo em campo. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez em campo hoje. É uma torcida muito exigente. Para começo de temporada de conversa, tá muito bom o que ele fez hoje. Passe para frente. Fábregas. A metida de bola. Na
Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Conseguiu tirar a bola dali. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Vem o passe. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Deixou o marcador da saudade. Afastou o perigo. E o juiz marca falta. Passe por cima. Boa área ali atrás. Acabou. Fim do jogo. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Algum comentário sobre a partida de hoje? Estamos aqui para acompanhar as emoções da segunda rodada da fase de grupos da competição. O time conquistou uma boa vitória no primeiro jogo e vê a partida de hoje como a possibilidade de se desgarrar da maioria dos adversários e assumir a condição de favorito ao primeiro lugar no grupo, com a possibilidade de encarar um adversário menos qualificado na próxima fase. Vamos ver se eles conseguem traduzir este pensamento em gols. A cidade do Porto e seu estádio do Dragão. Quase se... A batida! Defendeu! O homem à parede! Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Emendou!
começaram muito bem hoje. Ganso se manda para o ataque, ali para a esquerda. Cruzamento, olha o chute! Fez o simples e afastou o perigo. Ela foi rasteirinha no cantinho, o goleiro não ia chegar nela não, hein? Está em boa posição. Mandou a bola ali pela esquerda. E ele consegue o desarme. E ele perdeu o domínio da bola. Metida de bola por cima. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chegou no carrinho, mas pegou só a bola. Segue o jogo. Desarmou o adversário e saiu com ela. Vem o passe. Está armado o contra-ataque. Recebeu em boa posição. Bola enfiada entre a marcação. Aí não, tem que jogar. Chutou! Quase! Levou azar, hein? Foi um chute muito bem colocado. Passou perto. Tentou o passe. Vem a batida! Gol! E acontece o gol do empate. Que categoria! Com o drible antes de fazer o gol. O futebol é coletivo, mas muitas vezes é o talento individual que faz toda a diferença. Com o gol de empate, eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Mandou a bola para o ataque. E ele chega bem para acabar com o ataque. Arthur. Limpou a área ali atrás. Saiu a bola. E a bola chegou. Chutou. Opa, que beleza. Marcação em cima, forte para cima dele. O cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lançamento por entre a defesa. A batida! Gol! Que bela virada! O jogo pega fogo! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. Eles agora ganham por um gol. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Fez o lançamento pra frente. Estava bem ali, tomou a bola. Arthur. E ele consegue afastar a pressão. Lá vem o contra-ataque. Procurou alguém ali na frente. O assistente levantou a bandeira, hein? Acabou o primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 2-1 no primeiro tempo e o jogo está aberto. Vamos para os 45 minutos finais. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. A metida de bola. Conseguiu tirar a bola dali.
E ele recebe em boa posição na ponta. O jogo está parado, marcado o impedimento. Eles já recuperaram a bola de novo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Meteu um bico nela, lá para frente. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar nem... E é gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Segue o jogo. Agora 2 gols de diferença. Mesmo vencendo por 2 gols de vantagem, eles querem muito mais. É assim o time que eu gosto, Milton. Passe pra frente. Ganso recebeu a bola, jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. A metida de bola lá, ganhou por cima de cabeça. Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. A bola não entrou, mas foi uma bela cabeçada. Em menos de afobação, teria feito gol. Chegou bem, recuperou a bola. Perdeu o equilíbrio e a jogada. O Santa Fé só escapou dessa porque ele deixou a bola escapar por ali. Faltou domínio, calma, talento, talvez orientação vocacional, fazer outra coisa na vida. Eu não vou falar mais mal do cara. Deixa quieto, até porque eu já falei demais. E o juiz marca falta. Boa oportunidade para uma bela cobrança. Tá todo mundo preparado para não deixar acontecer o gol. Hulk. Chutou para longe para arrumar a casa. Lançamento por entre a defesa. Jogou na frente para ver o que dá. E volta a bola pro goleiro. Marcelo. Vem o passe. Recebeu em condições de avançar. Olha o chute. Jogou a bola lá pra frente. E eles ligaram o contra-ataque. A metida de bola pra frente. E ele vai pro mano a mano com o goleiro. É agora. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Aí não tem o que pensar. Tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem no meio. Ortiz. O juiz deu mais 3 minutos de jogo. Fim do jogo. Que bela atuação do time. Arrancou a vitória de virada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro.
Olá, amigos! Sejam bem-vindos à rodada inaugural desta competição. Vocês sabem, né? Hoje é a primeira rodada de três nesta fase de grupos. E os dois primeiros colocados de cada grupo seguem adiante. Por isso mesmo, conseguir uma vitória hoje é essencial para largar bem e ter mais tranquilidade na busca pela classificação nos próximos jogos. A gente espera um futebol bem ofensivo no dia de hoje. Fica até complicado para a gente descrever a sensação de estar no meio desta festa na Bomboneira. É uma experiência única. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Procurou alguém ali na frente. A metida de bola. Olha ela lá, vem vindo pro meio da área. O treinador, o Dalai Lama, todo mundo fica irritado com esse lance. Tanta gente na área, o cara cruza errado. Nenhum dos times tomou a iniciativa ainda. Saiu pela lateral. Arthur. Olha a batida. Chutou. Foi um drible humilhante. Merecido. Eles já recuperaram a bola de novo. Recebeu a bola. A metida de bola para frente. Mandou lá pro ataque. Boca Juniors acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Arthur. Partiu pra frente, pela ponta direita. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Bola enfiada entre a marcação. Jogou na frente pra ver o que dá. Metida de bola ali pro companheiro. O time conseguiu o contra-ataque. O Boca Juniors foi bem, muito bem para terminar com o perigo. Isso que é time, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. A equipe ganha o lateral. Léo Ortiz. Meteu um bico nela, lá pra frente. Arthur, vem o passe. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Avançou em direção à área. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Bola em jogo para o segundo tempo. Bragantino dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu nisso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Arthur. Buscou o companheiro pelo alto. Recuperou a bola de novo. Ganso. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr.
Ele mandou a bola para frente. Mandou a bola para o ataque. Abriu o jogo pela ponta. Arthur. Bola enfiada pelo meio da defesa. E o time consegue conter o avanço do adversário. A virada de jogo. Quase nenhuma chance de gol, hein, Mauro? Que fase! As defesas estão mandando na partida. É sempre um prazer acompanhar jogo com você, Milton, ainda mais esse. Mas é... pra mim, a falta foi bem clara. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome gol. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Cruzamento feito ali para a segunda trave. Opa, tirou dali do jeito que deu. A batida pro gol. Chegou na hora certa. Hulk, tá bonito demais, mas tem que soltar a bola. Ganso. E o time retoma a posse de bola rapidinho. E agora, mandou dali mesmo. Que linda jogada. Pena que o gol não saiu. Ele fez tudo certinho, só faltou um pequeno e fundamental detalhe. Mas tem que bater palmas para eles. E acaba arrumando a casa ali atrás. Meteu a bola para frente. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Ganso. É lateral. Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Está em boa posição. E a defesa afasta a bola. Lá vai ela pela lateral. Mandou a bomba. Boa defesa. Pegou o rebote do goleiro. Gol! Está faltando pouco. Se o time não bobear, vai ganhar. Que beleza, o goleiro soltou a bola. Metade do gol vai para conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Está inaugurado o marcador. Estavam merecendo o gol, agora precisa administrar o placar. Chutão para frente. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Lá vem eles de novo. Jogou a bola lá pra frente. Hulk. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Não há tempo para mais nada, fim de jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Após esta partida, alguma coisa...
Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Que coisa mais linda, hein? Um verdadeiro mar verde, amarelo e azul, as cores da bandeira do Brasil. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Tem alguém com potencial aí pra decidir o jogo, Mauro? Esse é daqueles caras que parece ter um neon em volta. O que ele fez? Lucas Paquetá! Lá vem o tiro! E aí, tá esperando o quê? Vai chutar ou não? Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Passou pelo marcador. Não pode perder tanto gol assim, mas pelo menos tá criando alguma chance. Ele deu um chute forte pra frente. Sem gols no jogo. Lucas Paquetá. Desarmou o adversário e saiu com ela. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. É lateral. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Partiram da defesa para o ataque. Olha o drible. Lá vem o chute. Bateu na trave. Impediu o ataque adversário. Olha que cruzamento caprichado. Meteu um bico nela, lá pra frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Lançamento por entre a defesa. O ataque tem escanteio. Conseguiu afastar o perigo. Foi uma bela corrida ali pela direita. Só está aguardando alguém para ajudar. Vem o passe. Foi bem ali na defesa. Chutão pra frente. A metida de bola. E ele aparece pro corte. Casemiro. Nenhum gol ainda. Bola enfiada entre a marcação. Jogou na frente pra ver o que dá. Bola enfiada pelo meio da defesa. Uma boa chance por ali. Alves está impedido. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para a adversário. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Já começou o segundo tempo. O Brasil jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Mas tá jogando direitinho. E a bola chegou nele. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Lucas Paquetá. Alves. Olhou e cortou essa bola. Procurou alguém ali na frente. A batida! A defesa conseguiu afastar.
Vem a batida! Esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha jogo pro goleiro. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1 a 0. Chegou bem, recuperou a bola. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Mandou a bola pro ataque. Meteu ali pela esquerda. Tentou o passe. Ele é muito habilidoso. Ninguém tira a bola dele. Limpou a área ali atrás. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo. Chutou! Gol! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Um gol de empate e eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Alves. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem sabendo a menos. Estão perdendo muita chance de gol. Dani Alves. Alves tentou a metida de bola. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Só faltam 5 minutos agora. Neymar! Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Alves. Olha a batida. Lucas Paquetá. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. As duas equipes jogaram bem. Eu tenho absoluta certeza que esse empate foi justo.